Bom, primeiro eu gostaria de agradecer o convite, né, de vir aqui dar a palestra para vocês. Quando me pediram o título da palestra, eu fiquei um pouco na dúvida, né, porque eu trabalho, como ela já falou, Física Aplicada à Medicina e Biologia. Eu podia ter colocado assim, um pupurri de alguns trabalhos, mas eu escolhi focar em um só. Tá? Então, no final, se vocês quiserem, tiverem interesse em saber um pouquinho mais dos outros, eu posso falar assim, rapidamente, só para vocês terem uma ideia maior do que é feito já física aplicada nessas áreas, de biologia e medicina. Aqui no Instituto de Física, acho que só eu e o Nathan que trabalhamos em aplicação em física, tá? Nas áreas da saúde. Bom, eu costumo falar que existem dois tipos de pesquisadores diferentes. Tem aquele pesquisador que ele tem um problema específico e ele tenta atacar esse problema com várias ferramentas, tá? E tem o pesquisador que domina algumas ferramentas e busca problemas onde essas ferramentas possam contribuir, né? Na verdade, assim, isso varia um pouco dependendo do trabalho que você faça. Quando eu trabalho em física aplicada em medicina, em geral eu tenho um problema e procuro as ferramentas, mas na minha aplicação de física das radiações à medicina e biologia, eu tenho a ferramenta e procuro o problema. Então, isso varia um pouco. Nessa busca, juntando o problema com as ferramentas, eu estou sempre na área multidisciplinar, não tem jeito. Eu, quando entrei na graduação aqui em física, criança ainda, faz tanto tempo, eu cheguei para o meu orientador acadêmico na primeira conversa, né? Ele falou, por que você veio fazer física, né? Pergunta que não quer calar, pergunta para vocês também, por que vocês fizeram química? E eu, criança, falei, não, porque eu quero estudar a cura do câncer. Ele falou, maluca, né? Veio fazer física e quer estudar a cura do câncer. Não tinha conexão nenhuma na época. Eu entrei na graduação aqui em 93. Era física pura, né? O curso de graduação em física. Atualmente, aqui na física, nós temos a graduação em física, a graduação em física médica e a licenciatura em física, né? A graduação em física médica foi criada em 2000 por este professor que falou para mim, o que você veio fazer aqui? Como é que você quer juntar física com medicina? Mas agora aqui no Instituto de Física a gente já tem a graduação em física médica. As coisas parecem que são meio guiadas, né? Esse professor que era meu orientador acadêmico, que é o professor Adair Dias Gonçalves, foi com quem eu trabalhei a minha vida toda até hoje agora enquanto professora. Então, hoje em dia ele já entende um pouco como juntar a física com a medicina, que na época parecia uma coisa sem sentido, né? Bom, e o que eu uso para atacar esses problemas é a física das radiações. Bom, o que que precisa saber minimamente para começar a trabalhar nessas áreas aplicadas? Bom, um átomo quando o fóton quando interage com o átomo, ele pode passar sem nenhuma interação, né? Pode não interagir, ele pode espalhar com perda de energia ou sem perda de energia. E ele pode também fazer o efeito fotoelétrico. Isso na faixa de energia que a gente trabalha aqui, que é na faixa de kiloeletrovolts, tá? Esses efeitos, para acontecer, eles dependem do número atômico do meio, né, do absorvedor, e da energia desse fóton. Então, se eu quero estudar um determinado efeito, eu tenho como escolher, né, que energia que eu vou trabalhar e qual o material. Dessa maneira, eu consigo privilegiar entre a ocorrência de um efeito ou outro. Então, para energias mais baixas, aqui na ordem de Kev, predomina o efeito fotoelétrico. Essa curva aqui é a curva de simultaneidade entre tem a mesma probabilidade de ocorrer um efeito fotoelétrico e um espalhamento elástico, aquele sem perda de energia. Energias intermediárias, existe a maior probabilidade de ocorrer um efeito Compton, né, que o fóton é espalhado e perde energia. E energias maiores pode acontecer ainda a produção de pares, né? Que na minha faixa de trabalho, a faixa de Kev, produção de pares não acontece. Bom, no efeito fotoelétrico, vocês já devem saber, vocês estão na pós-graduação, vocês passaram por isso, né? Todo mundo sabe efeito fotoelétrico, né? É o mínimo, a gente arranca um elétron do ar, um fóton vem, arranca um elétron do átomo, esse átomo vai tentar se rearranjar, né? Então, um elétron de uma camada mais externa vai preencher essa vacância criada por esse elétron que vai ser ejetado, e um fóton vai ser emitido com a diferença de energia igual à diferença entre os dois níveis. Bom, para acontecer o efeito fotoelétrico, essa aqui é a seção de choque de probabilidade de efeito fotoelétrico, ela varia com o número atômico do absorvedor, como eu falei. Esse N depende da energia, então tem valores de N diferentes para cada faixa de energia. e ela cai inversamente proporcional ao cubo da energia do fóton. Bom, aqui são os níveis atômicos, né? Se ocorre uma transição, se o elétron é arrancado da camada K e vem o elétron na camada L para preencher essa vacância, essa transição é uma transição K, K-alfa se for de L para K, K-beta se for de M para K e assim por diante, tá? A mesma coisa, se for arrancado um elétron da camada L e vier um elétron da camada M para preencher essa vacância, a transição é L-alfa, se for da N para L, L beta e assim por diante. Bom, se eu estiver interessado na seção de choque do espalhamento elástico, por exemplo, trabalhos de mamografia, vou juntar um pouco de física médica para ficar mais interessante. Então, a mamografia ela é feita com energia da ordem de 17 keV, né? Então, uma energia baixa. Que o efeito fotoelétrico ele é um efeito importante, mas também o espalhamento elástico é importante. Então, dependendo da aplicação, um efeito é mais importante do que o outro também. Então, se eu estivesse trabalhando na região da mamografia, essa seção de choque para mim seria importante, que é a seção de choque do efeito do espalhamento elástico. E ela varia com o raio atômico ao quadrado, o fator de forma e aqui a dependência angular. Só estou botando essas equações para vocês entenderem que tem matemática por trás da física aplicada também, né? Para trabalhar em física aplicada, não basta falar, estou interessado em fazer física aplicada à biologia, me dá um problema aí, né? Eu sei trabalhar, eu conheço essas ferramentas, você me dá um problema e nós vamos colaborar? Não é assim, né? Não dá, você não consegue nem projetar um experimento se você não souber a física que está por trás, tá? E pode acontecer ainda o espalhamento inelástico, né? Que é o espalhamento Compton, a seção de choque de espalhamento Compton é dada para a seção de choque de Klein-Nishina vezes o fator de espalhamento incoerente. Tem mais um monte de conta por trás disso que eu acho que não vem ao caso mostrar aqui. Bom, vocês viram que o título da palestra era Uso da Radiação Ionizante como Ferramenta para Estudar a Esquizofrenia, né? O título já é esquizofrênico, né? Juntar radiação ionizante com esquizofrenia. Eu vou tentar mostrar para vocês assim, como é que isso aconteceu, né? Porque como juntar radiação ionizante com esquizofrenia é muito estranho. Então, como vocês são alunos de pós-graduação, eu acho que é importante entender como é que o trabalho começa a acontecer, como é que flui, né? Então, tudo começou, de novo, quando eu era criança, no laboratório que eu trabalhei a vida inteira até hoje. Lá no laboratório, a gente tinha uma linha de pesquisa muito forte de caracterização de tecidos neoplásicos, usando radiação ionizante. O maior interesse disso é porque o câncer, né, o que motivava esses trabalhos, é que o câncer é a segunda doença que mais leva a óbito. O nosso maior interesse era em câncer de mama, né, que é o segundo mais incidente na população feminina, só perde por de pele, né, e é o que mais causa morte entre as mulheres. Esse número de casos novos por ano aqui de 400 mil certamente já está ultrapassado, porque se vocês podem reparar que cada vez mais tem pessoas próximas a gente com câncer de mama, né? Ou você conhece alguém, o número só parece crescer, é uma coisa impressionante. Não sei se estão diagnosticando mais, né? Talvez seja isso, mas o fato é que o número parece que está em constante crescimento, né? E pela Sociedade Americana de Cancerologia, são esperadas que 1 em cada 10 mulheres venha a ter câncer de mama, que é um número muito alto, muito alto. Então, o problema do câncer de mama, qual é o caminho, né, quando a mulher descobre que tem um câncer de mama? Ela vai primeiro fazer o exame de toque, né, vai perceber que tem uma anormalidade, vai ao médico, o médico vai pedir um ultrassom, dependendo da idade da mulher, se for jovem, ultrassom, se for acima de 40 anos, que a constituição da mama não é mais, já tem mais tecido adiposo, já é a mamografia. Então, a maioria das mulheres fazem mamografia para tentar identificar alguma anormalidade. Se der alguma anormalidade na mamografia, a mulher é indicada a uma biópsia, né? E a biópsia, segundo os dados dos Estados Unidos, tem a probabilidade muito alta de erro, porque o médico que vai fazer a biópsia ele tem que pegar exatamente a região onde tem o tumor, né? Que não é trivial isso, parece óbvio, né? Se vai fazer biópsia ele vai pegar a região suspeita, mas não é nada óbvio. Além da probabilidade dele pegar um tecido inadequado, ainda tem a análise da biópsia, que na maioria das vezes é errada. Tem um número muito grande de falso positivo, tá? Então a ideia era fazer um exame não invasivo, sem necessidade da biópsia, que não tivesse essa probabilidade tão grande de falsos positivos. E lá no laboratório a gente percebeu que Esses tecidos, quando irradiados, eles tinham um perfil de difração que variava de um tecido para o outro. Tá? Então, eu estou só mostrando aqui, ó, na curva vermelha tem um tecido tumoral, em azul um tecido normal, e foi medida a... Vocês podem pensar em concentração do ferro nessa amostra. Tá? Então, vocês percebem aqui, ó, que tem uma diferença grande entre o tecido tumoral e o tecido normal na quantidade de ferro. Ferro é 6,4 keV. Tá? Isso aqui é fluorescência de raio-x. Quando a gente olha a quantidade de zinco, também tem uma diferença grande aqui entre o perfil de difração e a mesma coisa com uma estatística pior para o cobre. Então, lá no laboratório, na época, a gente já percebia que a gente poderia tentar caracterizar um tecido biológico por radiação. Tá? Isso era o que eu vinha vendo dentro do laboratório a minha vida inteira. Como é que eu cheguei lá nas células-tronco para estudar a esquizofrenia, né? Que já é um outro passo. Eu comecei a ler sobre células-tronco, que é um assunto super interessante, dá vontade de saber cada vez mais, né? A gente fica vendo na televisão toda hora aparecer alguma coisa. E eu vi que um dos problemas das células-tronco não serem usadas na prática clínica é a possibilidade de, quando elas são implantadas no corpo humano, virarem tumor. Porque não se tem muito controle do que vai acontecer com a célula-tronco depois de implantada. E como eu fazia esses trabalhos no laboratório, né, acompanhei tudo isso, falei, bom, será que existe a possibilidade de a gente prever, né, a ocorrência dela virar tumor? Né? Será que a gente tem como caracterizar algum material, identificar alguma diferença, ou seja, por perfil de difração, ou seja, por concentração dos elementos químicos, né, que a gente possa prever a possibilidade de virar câncer? Era a minha ideia, né? Eu falei, bom, o que eu preciso? Eu tenho a ferramenta, aquele caso que, no caso, eu tinha a ferramenta, que são essas técnicas de interação da radiação com a matéria, e eu precisava do problema, né? Eu fui procurar, falei, preciso de alguém que trabalhe com células-tronco. Fui no Google, escrevi células-tronco FRJ. Porque eu ainda queria que fosse daqui de dentro, eu sou exigente. Aí apareceu lá uma página inteira, Stevens Castro Pirrenho. Apareceu o nome desse cara várias vezes. Eu falei, bom, vou tentar contato. Aí botei telefone, Stevens Castro Pirrenho. Descobri, telefonei. Oi, tudo bem? Meu nome é Simone, eu queria conversar com você. Fui lá na primeira conversa. Falei para ele, eu falei, olha... aí falei exatamente isso que eu falei para vocês, né? O que era feito no laboratório, qual era a minha ideia. Eu falei, e aí, o que você acha? Né? Você acha que dá para a gente fazer esse trabalho? Ele falou assim... Não tem a menor possibilidade. Isso que você está falando não tem como medir. Mas a gente tem um outro problema super importante com as células-tronco que eu acho que você pode contribuir, que eu acho que a sua técnica pode contribuir. É engraçado como os mundos são separados, né? A física, isso acontece com a química também, eu imagino. As áreas conversam muito pouco, né? E quando começam a conversar, que você percebe que você pode fazer trabalhos muito mais relevantes do que se você trabalhar sozinho. É impressionante a diferença. Na relevância mesmo, né? Então ele falou para mim que um dos problemas que eles tinham, né, que né, são deles, né, da área de pesquisa, é essa falta de controle da diferenciação celular, como eu falei para vocês, quando implanta, isso eu já sabia, só não sabia como analisar, né? Quando implanta células-tronco, essa possibilidade dela virar qualquer coisa, inclusive um tumor. Ele falou, isso é um problema realmente, a gente pode estudar isso através da técnica que você tem. Só que uma conversa inicial entre um físico e um biólogo é uma loucura, porque não tem nem vocabulário em comum, né? Ele falava umas siglas, aí eu ficava com raiva, falava outras. E... eu não podia ficar por baixo daquela conversa. A conversa não fluía, né? Demorou um tempo para a gente adquirir um vocabulário em comum. Então, para eu poder mostrar para vocês também o que nós fizemos no final das contas, eu também vou ter que falar algumas coisas antes, tá? Que é esse vocabuláriozinho em comum. Então eu comecei a estudar o que eram células-tronco de verdade, né? Para entender. Bom, células-tronco são células não diferenciárias que têm a capacidade de virar qualquer tecido, né? Então uma célula-tronco ela pode virar tecido do pulmão, tecido da pele, célula nervosa, célula muscular, pode virar qualquer tecido, tá? E esse assunto é super recente. A primeira vez que uma célula-tronco embrionária foi isolada foi em 1980. Vocês podem falar, nossa, não é tão recente assim, mas os trabalhos que vocês leem, os artigos que vocês leem, às vezes são mais antigos do que esse, né? Você pensar que o início da área começou em 1980, é muito recente, tá? Então, em 1980, foi a primeira vez que uma célula tronco embrionária, derivada da massa interna do embrião de um camundongo, foi isolada. Isso foi feito por diferenciação in vitro, e eles fizeram foi a geração de prós com carga genética igualzinha da célula tronco embrionária que eles injetaram. Só 10 anos depois que apareceram as células tronco embrionárias humanas. Muito recente. E eles mostraram essa capacidade que elas têm de virar teratoma. A gente só prova que uma célula tronco é embrionária de fato se você injetar ela no ratinho e virar um câncer, um teratoma. É a maneira de testar que você tem uma célula tronco embrionária. Então eles mostraram, ó, a prova que as células injetadas são realmente pluripotentes, elas estão capazes de formar qualquer tecido. Então quando injeta no ratinho uma célula tronco embrionária, não sei quantos dias que isso demora para acontecer, né? Isso é com os biólogos, cresce um tumor e aí você prova que você tem uma célula tronco embrionária, não uma célula tronco adulta, né? Quer dizer, uma célula tronco tem capacidade de virar qualquer tecido, não um tecido específico. Bom, como é que essas células-tronco são produzidas, né? Tem aqui o estágio embrionário, então aqui em A tem a fase da mórula, que evolui para o blastocisto. Viram que eu tive que estudar biologia, né? Tinha esquecido tudo do ensino médio, foi hora de voltar. Então a mórula evolui para o blastocisto, retira-se essa massa interna do blastocisto aqui e coloca em cultura. Deixando essa massa interna do blastocisto em cultura, colocando lá, lógico, meio de cultura, né? Trabalhando em cima da cultura diariamente, como eles fazem, essas células tronco embrionárias, essas células vão se agrupando, formando corpos embrioides, que são um conjunto de células. Então ficam umas esferas assim duras, que formam os corpos embrioides, que evoluem depois se continuar em cultura. Bom, mas a capacidade mais interessante dessas células é a pluripotência. Pluripotência é essa capacidade de gerar qualquer tecido, né? Aqui tem essa capacidade de diferenciação, a gente pode separar essas células em embrionárias e adultas, essas embrionárias que têm essa capacidade de gerar qualquer tecido, e a célula tronco adulta, ela só gera o tecido da onde ela foi, da onde deu origem. Então, uma célula tronco adulta da pele só gera um tecido de pele. Uma célula tronco hepática só gera de fígado e assim por diante, tá? Só gera do órgão que teve origem. Da mesma maneira que eu já expliquei aqui o que acontece, essa célula tronco pluripotente pode realmente virar qualquer coisa, tá? Mas há menos tempo ainda, apareceu um japonês chamado Shinya Yamanaka, que veio ganhar o prêmio Nobel, já ouviram falar? Então ele conseguiu pegar uma célula tronco adulta, reprogramar essas células com os fatores, é uma receitinha de bolo, são 4 fatores, ele usou alguns vírus, conseguiu reprogramar essas células e retornar essas células ao estágio embrionário. Então é como se pegasse uma célula-tronco da pele, trabalhar com essa amostra célula-tronco da pele e fazer com que ela se torne uma célula-tronco embrionária e tenha a capacidade de gerar qualquer tecido. Isso é incrível, né? O cara é um gênio, né? Impressionante conseguir fazer isso. E essas células-tronco de pluripotência induzida, que é o nome que elas receberam, elas geram os 3 folhetos embrionários, como as embrionárias. Então, mesoderma, endoderma, ectoderma e todos os tecidos provenientes desses folhetos. Então, ela atuaria da mesma forma que uma célula tronco embrionária. Merecidamente, ganhou o prêmio Nobel em 2012, né, por esse achado. Não só ele ganhou, mas o John Gurdon também ganhou junto com ele. Eles mostraram, então, que essas células maduras podem ser reprogramadas para se tornarem pluripotentes, essa capacidade de produzir qualquer tecido. O que o Gurdon fez foi que ele clonou um vertebrado inteiro a partir das informações genéticas de uma célula adulta. Isso em 1958. Ganhou o prêmio Nobel em 2012. Ele transplantou o núcleo de uma célula da pele de uma rã africana no núcleo de uma célula-ovo de uma rã que o núcleo tinha sido retirado. Então, entenderam o que eu falei? 1958. Então, o que ele conseguiu fazer é que ele mostrou que o genoma de uma célula somática pode ser reprogramado, porque ele tirou o núcleo de uma célula e botou do outra nela. Coisa impressionante, em 1958. E o Shinya Yamanaka, se eu não me engano, em 97, foi quando ele conseguiu isso, foi quem conseguiu a reprogramação celular de fato, né? Ele que mostrou que uma célula-tronco adulta poderia ser reprogramada e se comportar da mesma forma que uma célula-tronco embrionária. Daí em diante, apareceram... O interessante da história do Shinya Yamanaka, essas coisas são importantes. Ele era um cirurgião ortopédico que tentou trabalhar, fazer pós-doutorado em 50 instituições. Ele recebeu 50 não para trabalhar. Aí ele desistiu da medicina e foi trabalhar com pesquisa. Então, assim, se vocês receberem um não, não se sintam tão mal, né? Se ele já recebeu 50, por que a gente não pode receber meia dúzia, né? Ainda estamos no lucro. O que ficou em questão depois do trabalho desses dois pesquisadores é se essas células poderiam ser usadas para terapia celular, porque acabaria em grande parte com um problema religioso, né? Que tem um problema religioso grande em torno disso. Você trabalha com embrião, você está matando embrião. Uma vez uma aluna de iniciação minha foi apresentar um trabalho aqui na jornada de iniciação científica. Ela apresentou o trabalho dela na jornada, é um trabalho relacionado a essa área, e um professor do Instituto de Física levantou a mão e falou assim: quantos embriões você matou para fazer o seu trabalho? Isso, um professor do Instituto de Física, dentro do ambiente acadêmico, fazendo esse tipo de pergunta, né? Impressionante, né? Eu me irritei e respondi por ela na hora, né? Não tem como. Na verdade, assim, esses embriões que se faz esse tipo de pesquisa são embriões rejeitados nas clínicas de fertilização. E um embrião dá origem a milhões de células-tronco. Essas células ficam em cultura o tempo todo, então basta um embrião rejeitado para fazer pesquisa pra caramba. A gente não acaba com essas células. Você pode trabalhar com 50 colaboradores que ainda assim vai ter células para você trabalhar com um único embrião que seria rejeitado numa clínica de fertilização. Então, esse tipo de questionamento não faz nem muito sentido, né? Mas digamos que fizesse sentido, mesmo assim, em 2008, o Supremo Tribunal Federal, a partir de 2008, permite que seja feita a pesquisa com célula-tronco embrionária. Então, não há nenhum problema ético, né, com relação a isso. O importante para a gente, assim, para diminuir um pouco isso, seria se a gente pudesse trabalhar com uma célula-tronco adulta, reprogramar a célula e não precisar da embrionária, acho que o preconceito diminui um pouco, né? Então, tem muito pesquisador tentando investir nisso, tentando investir no trabalho com células-tronco de pluripotência induzida, que são as células-tronco adultas que a gente tem de montão, né? Tira um pedacinho da pele aqui, minha, reprograma e vai ter a minha célula-tronco embrionária. É totalmente individualizado. Mas o que mostraram as pesquisas, embora tenha sido um grande achado de Yamanaka perceber essa questão da reprogramação celular, é que essas células, elas guardam uma memória de onde elas foram retiradas. Então, elas preferem se diferenciar no tecido de onde ela foi tirada. Então, se ela é proveniente de um tecido de pele, ela tem preferência a gerar tecido de pele a outros tecidos. Então, não é que vire qualquer tecido naturalmente, tá? Ela tem uma preferência. Saiu um artigo em 2011 na Nature Cell Biology que diz que elas perdoam, mas não esquecem. O negócio até... chega a ser poético, né? E um artigo na Nature também, há pouco tempo, mostrando que as células-tronco de pluripotência induzida retiradas de camundongo foram rejeitadas quando foram reimplantadas em animais com a mesma constituição genética. E também é um resultado negativo, isso não deveria acontecer, né? Então tem muito trabalho ainda em torno disso, tá? Como eu falei aqui, uma verdadeira célula-tronco embrionária tem que ser injetada no camundongo e formar câncer. Então, se ela não, quando está se fazendo uma célula-tronco de pluripotência induzida no laboratório, eles têm que passar por esse teste aqui para mostrar que ela é embrionária, tá? Mas então, para que serve o trabalho de Yamanaka, né? Se tem tantos trabalhos mostrando que essas células-tronco adultas não se comportam exatamente como as embrionárias. O trabalho deles é super interessante, porque olha só o que acontece. É a possibilidade que a gente tem agora de estudar um paciente sem nenhum método invasivo, né? Agora eu posso fazer a medicina personalizada. Eu posso pegar um pedacinho da minha pele, olha que coisa impressionante. Eu sou a cobaia agora, né? O paciente. Eu pego um pedaço da minha pele, faço a reprogramação celular da minha pele, retorno ao estágio embrionário e posso testar qualquer medicamento em cima do meu material genético. Quer dizer, tem uma série de doenças que são doenças, na verdade são uma síndrome, não são doenças, né? São um conjunto de doenças que é chamado, por exemplo, esquizofrenia é uma síndrome, não é uma doença única, tem diversas doenças, são chamadas do mesmo nome. Cada paciente reage ao medicamento de uma forma diferente. Então seria uma maneira de se fazer a medicina personalizada. Então se eu pego um pedacinho da minha pele, reprogramo a minha pele para retornar ao estágio embrionário e vou testar fármaco na minha pele, eu vou saber exatamente como eu respondo àquele medicamento. Não como são feitos os testes de fármacos na indústria, né? Que são testes gerais, né? Aqui a gente teria como trabalhar com a medicina personalizada. Bom, além disso, é possível estudar nessas células os mecanismos de reparação nos organismos adultos, como é que essas células se desenvolvem, como é que é o desenvolvimento de uma única célula, isso aí eu vou mostrar para vocês mais para frente. A gente estuda, as nossas amostras são neurosferas, quando eu estudo o sistema nervoso, e essas neurosferas são produzidas por uma única célula-tronco. Então eu tenho como entender como é que acontece o desenvolvimento de uma única célula-tronco, trabalhando em cima dessa célula de pluripotência induzida. Bom, é a base da terapia celular, né, que é essa que eu falei da medicina personalizada, e a medicina regenerativa. Aqui são 3 trabalhos de medicina regenerativa, a partir de 2011 começou a aparecer. Nesse primeiro aqui, já fizeram um hepatócito de rato, a partir de uma célula tronco adulta do ratinho. Pega um pedacinho da pele do ratinho, conseguiram reprogramar essas células, induzir a diferenciação em célula hepática, e aqui ó, já tem um fígado, uma célula que atua como se fosse um fígado do ratinho, uma célula reprogramada, que é o que a gente chama de medicina regenerativa. A ideia da medicina regenerativa é tentar atacar o problema dos transplantes, né? Existe uma fila enorme de transplante, existe uma possibilidade imensa do paciente rejeitar o órgão que recebeu. Então, se fosse possível a gente pegar como eu falei, um pedacinho da pele, qualquer órgão que seja, um cabelo, né? Reprogramar essa amostra, retornar ao estágio embrionário, diferenciar no tecido que te interessa, não teria nenhum problema de rejeição de órgão. E não tem problema de fila também, né? Porque é um órgão seu. Então a medicina regenerativa trabalha exatamente nisso, nessa área. Aqui é uma orelhinha, que já foi feita já. E um trabalho recente que os chineses conseguiram é fazer essas células de pluripotência induzida reprogramar para células da urina, que é muito mais fácil ainda, né? Urina não falta, né? Então, imagina, você precisa de uma quantidadezinha de urina para reprogramar a célula, retornar ao estágio embrionário e fazer qualquer tecido. É sensacional, né? É impressionante. Essas células reprogramadas também estão sendo usadas para espécies com risco de extinção. Saiu esse trabalho na Nature Metals que diz que eles pegaram essa célula-tronco de pluripotência induzida de 2 espécies de extinção, esse macaco mandril e o rinoceronte branco do norte, que só tem 8 exemplares no mundo, e essas células foram reprogramadas e estão guardadas lá, né, para gerar esses novos animais. Então tem N aplicações com essas células de pluripotência induzida. Mas apesar disso, já tem um monte de gente trabalhando, não se domina nada sobre a sobrevivência dessas células, como é que é o processo de morte, como eu falei, como elas se diferenciam, como é que é a dinâmica dessa diferenciação, como é que elas se comportam, que é muito importante tanto para a medicina regenerativa e para a terapia. Então a ideia foi juntar a radiação ionizante, que era a minha ferramenta, né, como eu falei no início para vocês, com as células-tronco. Então eu tenho como estudar um problema qualquer a nível atômico e embrionário, né? Atômico, eu estou trabalhando com a radiação ionizante, e o embrionário por conta das células-tronco. Então o primeiro trabalho que a gente começou a fazer nessa área foi tentar entender como é que ocorre a transição do estado de pluripotência para uma diferenciação específica. Como é que uma célula-tronco embrionária se transforma num tecido específico. Tá? Porque isso é uma parte importante, né? Se eu conseguir dominar esse processo, eu tenho como garantir que essa célula-tronco implantada, que eu quero uma célula-tronco neural, vai virar um neurônio quando for implantada, né? Não vai virar um tecido muscular, não vai virar um fígado, se eu conseguir dominar esse processo de diferenciação. Então nós trabalhamos com células-tronco embrionárias, humanas e murinas, murinas são as de rato, ainda tinha as de pluripotência induzida também. Essas medidas foram todas feitas lá no Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, que eu já vi aqui a palestra do Enio, o Enio já explicou um pouquinho, então eu vou pular essa parte. Essas aqui são as amostras, então essa aqui é a cara de um corpo embrioide, né? Corpo embrioide é aquele conjunto de células que se formam depois da cultura da célula. Então aqui são as humanas, as murinas e as de pluripotência induzida, que morfologicamente não parecem ter muita diferença, né? Essa aqui é a imagem do microscópio. É um corte de 10 micrômetros dessas amostras. Essas amostras são esferinhas da ordem de 300 micrômetros. Dá para enxergar assim uma poeirinha, né? Uma poeirinha. Então, o que nós fizemos foi pegar essa cultura de células, deixar diferenciar espontaneamente. Quando elas são diferenciadas espontaneamente, parte dos tecidos vira neurônio, parte vira músculo, parte vira fígado, né? Não tem muito controle, diferencia em diferentes tecidos. E parte dessas amostras era um grupo de células tronco embrionárias com número de dias X. Varia da humana para a murina, tá? Esse grupo foi separado, foi deixado evoluir até de 4 para 7 dias, por exemplo, naturalmente, por diferenciação espontânea. E aqui a gente separa em dois grupos. Deixa evoluir mais 7 dias espontaneamente e nós induzimos o outro grupo a virar neurônio. Então tinha um grupo de células que houve a diferenciação natural, podendo virar qualquer tecido, e no outro grupo nós induzimos que virasse neurônio. Ácido retinóico é usado para induzir a neurônio. Nesse trabalho participam eu, né? A única física, duas médicas e um biólogo. Então essa parte não é nada minha, né? Essa parte de preparação de amostra, como induzir a neurônio, como reprogramar as células, isso não é a minha contribuição. Bom, então depois de fazer esse processo aqui, com os 3 tipos de amostra, a gente pegava essa poeirinha, como eu falei, essa esferinha de 300 micrômetros, depositava numa amostra, num porta-amostra vazado, coberto com um filme que é transparente ao raio-x. Então ficava lá uma poeirinha nesse filme, como está aqui. Levava lá para o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, tá? Então aqui tem um microscópio para eu poder enxergar a minha amostra, o detetor, aqui um capilar. Como essa amostra tem 300 micrômetros de diâmetro, é muito difícil medir, né? Eu tenho um laboratório aqui que tem um equipamento de raio-x, mas eu não tenho essa precisão para poder irradiar 300 micrômetros. Tem que ter uma precisão muito grande. Eu preciso de um colimador, muito estreitinho. Então a intensidade do meu feixe tem que ser muito alta. Isso não é possível de um laboratório convencional. Então essas medidas só podem ser feitas no Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, tá? Que tem um feixe muito intenso e muito colimado. Esse capilar aqui tem 20 micrômetros de diâmetro. Então, como a minha amostra tem 300 micrômetros e o capilar tem 20 micrômetros, além de eu ter precisão na medida, eu ainda consigo escanear a amostra. Então, eu consigo medir em vários pontinhos e reconstruir espacialmente a distribuição dos elementos químicos que estão nessa amostra. Então, foi isso que foi feito, tá? Então, isso aqui é um espectro típico de uma medida desse tipo e aqui é o software de análise. O primeiro teste que se faz quando você vai medir no Laboratório Nacional de Luz Síncrotron é saber se esse fluxo tão intenso vai alterar a sua amostra, né? Então, assim que eu submeti o primeiro projeto, a primeira pergunta que me fizeram foi essa. Mas será que a sua amostra não vai ser alterada durante a medida? Porque o brilho é muito alto, né? E nós fizemos medidas... meu tempo de medida na época eram 100 segundos, tá? Então, eu medi 100 segundos, 1000 segundos... 1 segundo e o espectro era exatamente igual. Então a amostra não era alterada durante a medida. Esse aqui já são os resultados para as células tronco embrionárias murinas, são aquelas de ratinho. Então tem outros elementos químicos que foram detectados, mas eu estou colocando só esses aqui que são de interesse. Então os mais importantes para a gente são o fósforo, o enxofre, o cobre e o zinco. Esse aqui é o campo claro dessa amostra. 4 dias é o início, quando foram retiradas da cultura. 8 dias são aquelas que diferenciaram naturalmente. E aqui 8 dias neuroinduzidas, tá? Esse mapa é da distribuição química dos elementos. Então, onde tem mais vermelho, onde é mais intensa, a concentração é maior. Onde tem o branco, é que a concentração é muito baixa. É um mapa relativo, tá? E a amostra, ela é totalmente irradiada. Então, esse contorno aqui, ó, preto, delimita a amostra, tá? Se a gente olha aqui para o zinco, a gente não vê muita diferença, né? Tem zinco em toda a amostra, talvez um pouquinho mais concentrado no centro, mas o zinco está distribuído ao longo da amostra inteira. O cobre também. Mas quando a gente olha o fósforo e enxofre, as diferenças já começam a aparecer, né? Repare que o fósforo e enxofre aqui, ó, estão polarizados só numa região da amostra. Isso aqui é uma única medida, tá? Então, medir o zinco, se não medir o fósforo, porque não tem fósforo naquela região. Não é que só foi irradiada ali a região onde tem fósforo, tá? E a gente olha aqui com os neuroinduzidos também, que elas estão totalmente polarizadas, né? Se olhar para o mapa aqui, nós dividimos aleatoriamente, são muitas medidas, o N é muito grande, mas dividimos a amostra no meio e contamos esquerda, direita, para tentar fazer uma medida de polarização. E dá para perceber, isso aqui é uma média entre todas as amostras, com o neuroinduzido aqui, ó, o fósforo e o enxofre são significativamente diferentes, tá? Preto é o neuroinduzido e aqui essa barrinha pequenininha é a barra do controle com 4 dias. É bem diferente. Também os metais também não são igualmente distribuídos. A gente percebe que os neuroinduzidos têm mais cobre do que as outras amostras. Então o cobre também deve ter alguma relação com os neurônios, com a diferenciação neural. Mas quando a gente olha para a humana, o mesmo comportamento é observado, né? Lembra que lá nas murinas tinha uma polarização forte de fósforo e enxofre, né? Quando a gente olha aqui para as células tronco embrionárias humanas, fósforo e enxofre, os dias aqui são diferentes porque o tempo de maturação das células é diferente, tá? Então essa linha aqui são as células tronco humanas com 4 dias, evoluíram naturalmente até 7 e aqui em 7 dias dividiu os dois grupos, né? Como eu falei, deixamos até o 14º diferenciar naturalmente e induzimos a partir do 7º a virar neurônio, tá? Quando a gente compara esses dois grupos aqui, a gente percebe o mesmo comportamento, né? Fósforo e enxofre, de novo polarizado nas células-tronco embrionárias humanas. A gente observou exatamente a mesma coisa na pluripotência induzida. Então é um comportamento mais ou menos universal dentro dessas amostras embrionárias. Não importa se ela é humana, se ela é murina, se ela é de pluripotência induzida, quando ocorre a diferenciação neural, acontece essa polarização aqui de fósforo e enxofre numa região da amostra. Aqui nessa figura estão superpostos, né? Fósforo e zinco, fósforo e enxofre para 14 dias sem indução e com indução. Aqui sem indução a gente percebe que são colocalizados, né? Fósforo e enxofre, fósforo e zinco, fósforo e enxofre. O fósforo está em preto, é que as cores aqui estão modificadas. O fósforo aqui no meu slide está em vermelho e o zinco em verde. Quando a gente superpõe essas medidas, fica misturado, né? Significa que são colocalizados. Quando a gente olha aqui, ó, fósforo e zinco, para esses que foram induzidos a virar neurônio, já dá para perceber a polarização, né? Você só vê um ladinho marcado, que são colocalizados, porque não tem fósforo no restante da amostra. Então, nós avaliamos também essa polarização estatisticamente. Também foi mostrado aqui, ó, que ela é estatisticamente significativa, a diferença. Existe a polarização, quando a gente aumenta muito o número de amostras. Os metais também são diferentes, só que nas humanas tem muito mais cobre, zinco, manganês e ferro quando ocorre a diferenciação neural. Quando a gente foi publicar esse trabalho, como é um trabalho multidisciplinar, é muito difícil até você escolher para onde você vai mandar, né? Se manda para uma revista estritamente de física, vai falar tem muita biologia, né? Se você manda para uma revista de biologia, a ferramenta é física. Então é difícil trabalhar na área multidisciplinar, escolher bem uma revista para publicar. Então, dependendo da escolha, você recebe uma enxurrada de perguntas, né? Então, uma das perguntas que fizeram é se essas amostras, se aquela polarização de fósforo e enxofre não acontecia porque tinha mais material naquela região. É uma pergunta razoável, né? Se a amostra não fosse homogênea, se fosse mais densa naquela região, teria uma concentração maior. Então a gente tem que fazer alguns testes para mostrar que não era por conta disso. Então um deles foi mostrar que morfologicamente não tem diferença nenhuma entre as amostras, morfologicamente elas são iguais. Outro teste que nós tivemos que fazer, tivemos que contar, o pesquisador sofre, né? Em geral, aluno de doutorado sofre um pouco mais, então nesse grupo de 4 eram 2 alunas de doutorado, né, que agora uma está no doutorado em Harvard e a outra já está no pós-doc. Eu e o Stevens Rein, né? Então elas contaram núcleo a núcleo dessas células para mostrar que a amostra era homogênea, né? Que não tinha mais células de um lado do que do outro para mostrar aquela diferença. Núcleo a núcleo. Então está aqui essa contagem, não há diferença nenhuma que dividir entre esquerda e direita para fazer essa contagem de núcleos. Tá? A gente mostrou também que usaram os marcadores biológicos e mostraram que também não havia diferença de proliferação celular. Também era um questionamento. Será que não estaria tendo uma proliferação celular mais naquela região do que na outra? Não. Marcando aqui, a proliferação é mais ou menos homogênea. A outra pergunta foi, será que o processo de morte também não era diferente ao longo da amostra? Não estaria morrendo mais célula numa região do que na outra região da amostra? Não. A morte também, o processo de morte celular também era homogêneo. Então, não era nenhuma dessas ideias, né? Nenhum desses questionamentos tirava a nossa conclusão. Então, a última, para matar a questão, nós fizemos uma marcação em Nishina, que é um marcador de neurônio. Tinha que mostrar que ali naquela região tinha polarização, tinha neurônio, né? Elas fizeram isso para um N, não sei nem de quantas amostras, e dá para perceber aqui, ó, onde tem neurônio fica mais marcado, fica verde, tá? Então, com 7 dias a gente não vê muita coisa, com 14 dias induzido naturalmente, a gente não vê muita coisa, e essas aqui são neuroinduzidas. Então, a gente percebe uma marcação forte de neurônio só de uma parte da amostra. Aí ele aceitou e aí ele concordou, não, ali deve ser neurônio mesmo, então o fósforo e o enxofre devem ter um papel muito importante nesse processo de diferenciação neural. Né? O fósforo e o enxofre devem ser os elementos químicos, né, que promovem essa diferenciação neural. De que forma? Não faço a menor ideia, isso é um outro trabalho para uma outra área, né? Mas que eles devem ter um papel significativo, devem ter. Bom, daí, né, nós achamos que estávamos entendendo o processo de diferenciação neural e resolvemos dar um passo maior, que era estudar a esquizofrenia, né? A esquizofrenia é uma doença neural, por isso esse passo, né? A gente já sabia mais ou menos trabalhar com essas amostras, já dominava a técnica, já esperava, já sabia quais seriam os elementos relevantes e resolvemos dar esse passo para ir para a esquizofrenia. Por que a esquizofrenia? Porque essas doenças do sistema nervoso são pouquíssimas compreendidas, elas têm origens das mais variadas, tá? Então, essa doença de Huntington, ela é devida a alterações genéticas, o Alzheimer, ao cúmulo de monômeros A beta e genes relacionados, e várias outras desordens, cada uma tem uma causa diferente. Então, não se sabe muito bem como é que elas são originadas, tá? Além da dificuldade de acesso, né? Você quer estudar uma doença do sistema nervoso, a princípio você precisaria de um tecido do sistema nervoso. Como acessar um tecido desse tipo? Então, a maioria dos trabalhos feitos até então era com sangue, cabelo, pele, né? Os tecidos que estão disponíveis, né? E cérebros também pós-mortem. Então, todos esses trabalhos refletiam ou o estágio final da doença, no caso dos cérebros pós-mortem, que não é o interesse do trabalho, o interesse é saber como que essa doença é originada, estudar a nível embrionário, ou então eram tecidos inadequados, porque você vai estudar uma doença do sistema nervoso através da pele do paciente, não faz muito sentido, né? Então, o que estava por trás do nosso trabalho é que a gente queria testar os fármacos em cima dessas amostras também, né? Aquela conversa inicial que eu tive com vocês. O trabalho em Yamanaka possibilita, entre outras coisas, teste de fármacos, né? Nessas células-tronco de pluripotência induzida. Bom, os trabalhos, como eu falei, que tinham anteriormente, eram a maioria deles feitas em modelo animal, só que o animal nem sempre se comporta como um organismo humano, né? Por exemplo, no Alzheimer, os camundongos que apresentam esse acúmulo desse monômero A beta, que é o responsável pela doença, não apresenta degeneração neural. Então, como estudar o Alzheimer a partir de um modelo animal? Não é um modelo adequado. Então, qual seria o modelo adequado? Não tem nenhum, né? Se for pegar cérebro pós-mortem, como eu falei, é um estágio final da doença. Então, além do que, algumas doenças do sistema nervoso não têm origem só genética, né? Tem algumas alterações também devido ao ambiente histórico da vida do paciente. Então, a escolha do modelo é super importante para a doença que você vai estudar. Quando apareceu essa história das células-tronco de pluripotência induzida, foi onde acendeu a luzinha, né? Então, não serve modelo animal, não serve cérebro pós-mortem, mas se eu tiver uma célula-tronco de pluripotência induzida e poder diferenciar no tecido que me interessa, eu posso estudar a doença e é um modelo adequado. Se eu quero estudar uma doença do sistema nervoso, eu preciso de um tecido do sistema nervoso. Então, o que nós fizemos nesse trabalho foi retirar um pedacinho da pele de um paciente diagnosticado como esquizofrênico. Então, aqui da nuca do paciente, pedacinho desse tamanho da pele do paciente. Esse pedacinho da pele foi para um laboratório, o Laboratório Nacional de Células Tronco Embrionárias, que é sediado aqui no... Aliás, era aqui no Hospital Universitário, agora está no IDOR, no Instituto de Pesquisa IDOR, mas é um laboratório da UFRJ. Então, eles reprogramaram essas células, fizeram essas células retornarem ao estágio embrionário, diferenciaram essas células em neurônio. Então, é como se eu estivesse estudando um embrião esquizofrênico. É como se aquele paciente de onde foi retirada a pele, eu pegasse ele enquanto embrião e fosse estudar a doença dele a nível embrionário. Tá? Que deve ser onde acontece, né? Onde ela é causada. Não adianta eu estudar a doença no estágio final, nem depois que ela já foi diagnosticada. A ideia do trabalho é saber o que gerou aquela doença. Tá? A esquizofrenia, cada vez mais a gente vê na televisão casos de violência com paciente esquizofrênico, né? Aquele cineasta foi morto pelo filho há pouco tempo, esquizofrênico, um outro esquizofrênico há pouco tempo também jogou uma mulher da linha do trem. Então é uma doença séria que merece atenção e acomete 1 a cada 100 indivíduos, não é um número tão pequeno assim, é um número muito alto. Esses pacientes não respondem satisfatoriamente a nenhum medicamento. 20 a 30% deles são resistentes a qualquer medicamento que exista no mercado. Então é uma doença que merece atenção, super importante, tem um problema social. Quem conhece algum paciente esquizofrênico sabe que a família sofre muito e não tem nenhum medicamento disponível no mercado que atenda, é uma coisa triste, né? Então a gente resolveu estudar a esquizofrenia com essas ferramentas que a gente já tinha adquirido no trabalho anterior. Então reprogramamos essas células, né? Então reprogramamos também os pacientes que nós supomos que são saudáveis, né? Não pareciam esquizofrênicos. Temos os conhecidamente esquizofrênicos e os supostamente saudáveis, não esquizofrênicos e também, espero, não outras coisas, né? Neurais, não outras doenças neurais. Então, tínhamos pacientes saudáveis e pacientes doentes e as células-tronco embrionárias normais que funcionam como controle, tá? Essas células, as amostras que nós estudamos são as neurosferas. Essas, quando pega o corpo embrionário deixado evoluir, quando é diferenciado em neurônio, ele vira uma neurosfera. A neurosfera, ela é o progenitor neural, é o que vai virar neurônio mais à frente. Ela dá origem a todos os tecidos celulares do sistema nervoso central, neurônio, astrócito e oligodendrócito. Então é o material a ser estudado nesse caso, tá? E cada neurosfera vem só de uma célula-tronco. Então a gente está estudando uma célula-tronco específica. Bom, aqui é a diferenciação, como é que ela vira o progenitor neural. Então, a célula pluripotente deixada, colocada em cultura, vira essa roseta neural, que quando arranca da placa vira a neurosfera, se deixar evoluir, vira o neurônio. Aqui é a carinha delas, como é que elas ficam, né? Uma célula tronco pluripotente, não está dando para ver direito por causa da luz, né? Uma célula tronco pluripotente, ela evolui formando um tubo neural, depois ela vira uma neurosfera. É de novo uma poeirinha, da ordem de 300, 400 micrômetros, uma amostra desse tipo. Então fizemos exatamente a mesma coisa, levamos lá para o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron para irradiar, escaneando a amostra em diversos pontos. Tá? A nossa hipótese para estudar essas amostras é que as variações espaciais e a concentração dos elementos químicos tivesse alguma relação com esses erros da diferenciação, né? que uma variação espacial diferente, uma concentração maior de algum elemento químico nessas amostras, tivesse alguma relação com o aparecimento da esquizofrenia. Essa era a hipótese do trabalho. Então, nós irradiamos células-tronco no estágio de colônia, que é um estágio anterior, que não era neurônio ainda, e quando chegou à neurosfera. Quando a gente olha aqui, ó, isso aqui é uma contagem normalizada em função dos elementos, olhando já de cara para o potássio, a gente vê uma diferença grande, né, entre as amostras controle e as esquizofrênicas. Então esse foi o nosso primeiro resultado. O potássio aparecia muito aumentado nas amostras esquizofrênicas. Quando nós levamos essas amostras para medir, a gente não tinha ideia do que ia aparecer, né? Eu nunca medi uma amostra esquizofrênica na vida, né? Não tem nenhum trabalho, não há referência sobre o assunto. Então, colocava a amostra para medir, podia acontecer qualquer coisa, né? E o que nós percebemos era que o potássio era muito aumentado e o zinco também parecia desbalanceado nessas amostras. Bom, fazendo aquela análise de polarização esquerda-direita para essas amostras todas, essa H9 aqui é a amostra controle, é uma célula comercial, né? Porque tem que ter sempre um controle no experimento. Então, uma célula comercial, FN é a saudável, isso aqui são dois clones esquizofrênicos. Como a gente diferenciou em neurônio, né? Lembra que fizemos a diferenciação neural? De acordo com o trabalho anterior, aquela polarização aconteceu porque só houve formação de neurônio naquela região. Então, se eu diferenciei essas amostras em neurônio, eu não esperava que houvesse uma polarização dessas amostras, né? Se ela é toda neurônio, deveria haver uma distribuição espacial igual, e é o que a gente percebe aqui em todas essas amostras. Então, não há polarização dos elementos nessas amostras, tá? São igualmente distribuídos. Olhando aqui para o potássio, então aqui no nível de colônia e neurosfera, essa amostra comercial não tem diferença significativa. A saudável já começa a mudar, ó. A nível da neurosfera, a quantidade de potássio já é maior, e na esquizofrênica maior ainda. Então, quando a gente percebeu que esses níveis de potássio eram alterados nessas amostras esquizofrênicas, a gente resolveu tratar essas amostras com os fármacos para ver se conseguia alterar esses níveis, retornar aos níveis normais. Então, tratando essas amostras esquizofrênicas com ácido valproico, que é um agente conhecidamente antioxidante, está faltando aqui, e anti-inflamatório, nós fizemos um tratamento a curto prazo, que chama 24 horas só ácido valproico. Ácido valproico não é um medicamento usado para esquizofrenia, tá? Ele é até usado para algum transtorno bipolar, eu acho, mas para esquizofrenia não é utilizado. Nós tentamos também a clozapina, que é um medicamento clássico da esquizofrenia, só que ele é sólido, né? Precisa diluir para fazer a medida. E os biólogos usam DMSO para tudo, né? Não sei se vocês também. Só que o DMSO altera a amostra totalmente. Nós percebemos, se a gente medir a amostra sem tratamento com DMSO, com tratamento de DMSO, ele altera totalmente a amostra. Então não pode diluir qualquer coisa de DMSO. Então preste atenção nisso. Se fizer alguma diluição com DMSO, usar ele como solvente, analise a amostra antes e depois, porque ele altera fortemente a amostra. Tá? Então a gente não pôde avaliar a clozapina por conta disso. O ácido valproico é líquido, né? Não tem problema. Bom, quando a gente observa, compara aqui os níveis depois desse tratamento, isso aqui é a não tratada, então essa aqui é a célula controle, né? Saudável, duas esquizofrênicas. A barra escura é a não tratada com ácido valproico, aquela amostra anterior, e a clara é a tratada. Então a gente percebe aqui na do controle que não tem diferença entre tratado e não tratado como a gente esperava, mas quando a gente olha para as esquizofrênicas, ó, os níveis de potássio nos dois clones voltaram ao nível normal. Então é como se a gente tivesse conseguido reverter, né, esse desbalanceamento de potássio, que é o que a gente supõe no nosso trabalho que estaria causando a esquizofrenia, um desbalanceamento de potássio e zinco, na verdade. O zinco foi a mesma coisa. Se a gente compara aqui tratada com não tratada, a gente percebe que a tratada com ácido valproico retornou ao estágio do controle, ao nível do controle aqui antes. Então é como se a gente tivesse conseguido reverter a doença, né? A explicação para isso é que esse ácido valproico, tem vários trabalhos na literatura dizendo que esse ácido valproico é associado a níveis baixos de zinco. Esse zinco ele bloqueia os canais de potássio da célula, e os níveis de potássio intracelular retornam ao estágio normal porque eles não estão mais bloqueados. Então tem uma explicação biológica de por que que isso estaria acontecendo, tá? Por que que a gente consegue retornar ao estágio normal. Os metais também ficam desbalanceados e quando nós analisamos esses dados, a nossa conexão entre esse desbalanceamento dos metais está ligado aos efeitos colaterais dos medicamentos. Então, por exemplo, aqui não está, mas uma coisa que a gente verificou é que os níveis de cálcio eram muito alterados também, usando ácido valproico. Depois, procurando a literatura, a gente percebeu que ácido valproico podia causar osteoporose. Então, tem relações com os efeitos colaterais dos medicamentos também, as alterações nos outros elementos químicos. Tá? Bom, então, só fechando, a gente conseguiu mostrar com esse trabalho que os níveis de potássio e zinco estão ligados à doença. O ácido valproico parece ser um medicamento importante para tratar a esquizofrenia. E, na verdade, depois que a gente fez esse trabalho, esses pacientes são de um hospital no Rio Grande do Sul. Eles começaram a tratar os pacientes lá com ácido valproico, que não eram tratados antes. Então, a gente precisa de um tempo agora para esperar ver como é que eles vão reagir ao medicamento, mas já está em teste. Tá? Direto nos pacientes. Mas a gente mostra a viabilidade do método, né? É possível testar fármacos com essa metodologia, é possível fazer medicina personalizada, né? Porque a gente está analisando os dados de um paciente específico, saber se ele responde ao medicamento ele próprio, já que ele é vítima de uma doença que tem várias causas possíveis, né? Várias etiologias diferentes. E atualmente está pulando para o autismo, que também é uma doença do sistema nervoso. Então, aquela reprogramação celular com as células esquizofrênicas, como eu falei, foi feita a partir da pele do paciente, né? Pegaram um pedacinho da pele, da nuca de um paciente e fizeram a reprogramação celular. O autismo, quem está participando desse trabalho é uma aluna do Stevens Castro, que fez parte do doutorado na Inglaterra, e ela reprogramou essas amostras lá na Inglaterra. Então, eles já reprogramaram com cabelo, que é mais legal ainda, né? Então, eles têm crianças, porque o autismo já se desenvolve, mostra os primeiros sinais enquanto criança. Então, tem duas crianças, um menino e uma menina, porque também responde de uma maneira diferente no menino e na menina, o autismo. Eles pegaram não mais que 10 fios de cabelo de cada criança, que é mais impressionante ainda, reprogramaram essas células e já tem as células-tronco de pluripotência induzida nesses pacientes com autismo. Então, a gente vai fazer exatamente o mesmo trabalho, que é uma outra doença neural, com a mesma metodologia, para observar o que acontece. Era isso. Obrigada.